Oi, sono Borono. Jeff S.A., ele fez um comentário e depois eu falei, caramba, isso daí é uma coisa que eu fazia antigamente e que hoje em dia eu mudei, que era o retorno do corte. É, antigamente, eu vinha e me defendia puxando a mão direita. Hoje eu mudei, eu evoluí, eu estudei e quis melhorar a técnica. Então hoje eu mantenho a mão direita no lugar, não mexo e simplesmente uso a mão esquerda e empurro a lâmina, ela já ficando na defensiva. Vou demonstrar já já, vai estar sem áudio, só uma musiquinha, porque estava muito barulho, ainda está muito barulho, né? Então, vou mostrar o retorno da lâmina já no modo como eu ensino hoje, atualmente. Segue nossos apoiadores e logo vocês vão ver. Não esqueçam do pulso, tá, pessoal? Então levanta, abre o pulso. No que estiver descendo, vai puxando o pulso para dentro. Vejam como eu estou torcendo o pulso para dentro, de ambas as mãos. Aí na hora de voltar, eu empurro com a mão esquerda. Calar. Vejam que a defesa fica bem fácil. Eu estou abrindo a mão só para demonstrar que a mão esquerda e empurra, tá? Não é para ficar abrindo a mão, eu só tô abrindo a mão para mostrar. Então vou, torço o pulso para dentro na hora que faço o corte. Aí eu empurro com a mão esquerda, faz o efeito de alavanca. Facilita, é mais rápido e é mais defensivo. Então vocês viram que eu gosto de evoluir, eu gosto de estudar, analisar, e esse sistema é mais eficiente, tem maior facilidade e é eficaz. É mais rápido, então vocês vão ver que eu gosto de ficar evoluindo, eu não fico só na mesma base, eu gosto de evoluir. E essa é outra dica que eu passo para vocês. Aproveitando, dia 11 de dezembro haverá workshop de arco e flecha lá na saúde, tá? 11 de dezembro é um sábado, tá? Das 3 às 6 da tarde. E no dia 12 de dezembro haverá o treino comigo e com o Fábio Amato lá na Vila Formosa, das 10 até as 4 da tarde. Então, para todos, independente do que tiver interesse, se tiver dúvidas, curiosidades, pode entrar em contato comigo, tem o meu telefone, logo
na parte dos apoiadores, tá ok? Por isso que a parte dos apoiadores é tão interessante. Não só isso, lá também tem os endereços, né? Da Vila Formosa, da Academia do Moacir, do Mestre Moacir e lá na Academia do André, lá na Saúde, tá ok? Conto com vocês.